Amigos do canal Gol de Cabeça, este youtuber foi executivo do mercado financeiro por 25 anos e há 8 anos atua como consultor empresarial, como consultor de negócios, de investimentos, já fiz operações de venda e compra de empresas. Precisando de algo, faça contato com o meu Instagram pessoal, Sérvio_Filgueiras, e eu tenho a solução para te ajudar.